E aí, galera do canal, não. Hoje eu vou fazer esse vídeo aí. Essa moto é fui andar de a moto tá de bom, João. Tá bom, deixa ela pra falar agora. É isso aí, galera do canal, isso é meu filho e aqui é minha esposa, né? E eu quero desejar um Feliz Natal pra todos vocês, né? E pra toda a galera do Instagram que me segue lá no Instagram. Ho, ao ho, Rafael, ho, franqueado ho, da Hightop, a MPE Thompson. No, e desejar um Feliz Natal a todos vocês. E a toda a galera do clube, o Uno Clube do Brasil, né? Do Júnior, ao Igor, ao Ismael, ao Abimael, a toda a galera do clube do Uno, a do Jota, a Sofia de Uno. Um forte abraço pra todos vocês. Uno Brasil, um forte abraço. O Wendel do Uno Mille daqui de Recife, Pernambuco. Um Feliz Natal para todos vocês. E até o próximo vídeo. Um forte abraço, beleza? Tchau. Feliz Tchau. Natal. Feliz Natal. Feliz Natal, mifo.